Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. E olha aí, vamos rodar mais uma roleta aqui do empresário especial, galera. Temos 12 mil GP, vou gastar, mano. Vou gastar 10 mil aqui, eu preciso tirar um Legend, galera. Eu não estou conseguindo dormir por causa da falta desse Legend no meu time, galera. Eu preciso muito de um Legend. E eu estou sentindo que ele vai vir agora, galera. Ele vai vir agora. Porque ele tem que vir agora. Vou esperar o momento correto para apertar a bolinha. E veio uma de ouro. Oh, meu Deus! Será que é o Luiz Henrique? Opa, fez uma gracinha. Quem que é esse? Zagueiro! Meu Deus do céu, zagueiro, cara! Zagueiro! Não precisa de zagueiro, mano. Ô senhor, adicionará menos no My Club. Tá bom, tá bom, tá bom. Bom, galera, vou procurar jogo aqui pra gente fazer um jogo aí. Faz tempo que a gente não joga, né? Na divisão. Vou procurar jogo aqui, já volto. Bom, galera, estamos aqui na décima divisão, ó. E vamos procurar um adversário aqui, né? Vamos procurar um adversário. Vamos lá. Aqui, pontuação parecida com a nossa, força do time parecida com a nossa. Vixe. Vamos ver aqui como é que vem. Como é que vem armado esse cara aqui? Juntinho. Olha, rapaz, tem um Legend aí. É, Cristiano Ronaldo. Meu Deus, hein? Vamos arrumar aqui os uniformes, né? Vamos aqui ver. Meu goleiro tá ruim. Vixe. Vou jogar com Cristiano Ronaldo aqui. Não sei se eu jogo. É, Boa Ventura. Aqui o Gabigol. Segundo atacante, ó. Belezinha. Tá beleza, tá tranquilo. Vamos aqui. Extração avançada. Defesa recuada. Invadir área. Jogadores que atacam. Beleza, vamos pro jogo. E vamos para o jogo, galera. Mais um jogo aí valendo pelas divisões online aí. Agora buscando a nona divisão, né? Estamos na décima. E vamos ver aí se conseguimos avançar. Estamos aqui no campo de Confundi agora jogo. só o que você falou, Milton Leite. Vamos pro jogo. Jogo à noite. Olá, meus amigos. Ainda bem. Estamos aqui esperando o começo do jogo que deve acontecer daqui a pouquinho. Já, Vamos já. lá. Começa o jogo, rola a Começa um bola. novo capítulo na história do clube. E a partir de agora, o bicho pega. A conquista da última temporada já é passado. Agora é focar no presente e bola para frente a partir daqui. Alexandro estava bem colocado, cortou a bola. Opa, bola. Sensacional o passe, vem Boa coisa bola, por Boa trás. Ventura! E abre o placar, amigo. Espetacular, Bonaventura. Boa Ventura, amigo. Quando eu Olha, de contratei esse aplaudir em cara, pé um golaço desses. eu Olha não só a botei curva fé. que Esse ela cara fez. guarda Se gol cai pra na esquerda, quando a caramba, bola chega para ele em molecada. qualquer lugar, os bombeiros já começam a Eita, comemorar o gol. Como se nós. aconteceu de novo. Ronaldo. Começaram muito bem hoje. Não conseguiu Bonaventura já fazer a tira o bola zero do passar por placar ali. aí. É, não 1 a foi 0. aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Tá certo, Passa, passar Oscar. pelo chão Passa, dificulta a Ronaldo. defesa. Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Jogou na área. Ronaldo está Só dá sendo nós, seguido de galera. perto. A marcação é forte. Só dá nós, galera. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Não Que golaça! deixa Essa ele bola é boa. fazer Foi isso. bem ali na defesa.
Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Que espetáculo de lançamento. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Um passe rasteirinho, beleza. Oscar. Meu Deus, que troca de passe, amigo! Que isso? Nossa, o cara ficou perdidinho, amigo. Meu Deus, que golaço! Nossa, mano. Oscar caiu como uma luva no time também. Avião, mano. Mandando o Gabigol aqui, amigo. Bem, com 2-0 pro Ronaldo, você pode ficar cheiro. Mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Que belo lançamento. Despachou lá para frente. Opa, que belo lançamento. Abriram a bola lá na ponta, pode ser uma boa jogada. Xavi. Ronaldo. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Ronaldo. Ronaldo não tem o driblinho curto que eu gosto ali? O... Balotelli. 360, mano. Olha só. Vem. De onde ele mandou pra área. Olha, ligou. Fez o passe Ronaldo. Entre o zagueiro. O Ronaldo não ganha na corrida. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Mascherano fecha aqui. Ali não tem jeito. Ele é uma parede, amigo. Oscar. Bonaventura. Bonaventura, meu filho. Olha que lançamento ele fez. Mandou de longe pra área. Isso, Bonaventura. Fez uma bela jogada. Agora vai tentar entrar na área. Contra-ataque precioso. Os caras jogaram fora. Balotelli. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Fecha a zabaleta, isso garantia. Manda aqui, aqui, ali, aqui. Ele deu um chute forte pra frente. Deixa o cara perdido, galera. Ó, tá certo, Ronaldo aqui. Tá sempre no chão, dificulta a defesa. É caixa, amigo! 3-0, senhoras e senhores. Galera, seguinte, nós não tem legend, mas nós tem dedo. O futebol também pode ser arte. Olha que jogada coletiva, técnica. Opa, opa, opa. Quebrou, quebrou, quebrou. Foi falta isso aí, não? Deus o livre. Marcou o segundo gol dele hoje. Manda, manda, manda. Manda ali no Ronaldo. Escora pro Gabigol. A maleta. Oscar. Oscar. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Que bolaça! Ele tem uma ótima oportunidade. Bonaventura não chegou. O lançamento foi bom, mas a defesa foi melhor ainda. Vai sair, vai sair. Não vai. Bonaventura recebe um bom passe por trás da defesa. Nossa. Olha a chance aí. Gabigol não estava impedido, não? Acabou o primeiro tempo. Fim do primeiro tempo, amigos. 3-0, fora os ameaços. 3-0. Jogamos bem, hein? O time tá entrosado. O espírito de equipe já chegou a 99 aí. Fiz bastante partida aí no modo sim. Pro time entrosar. As peças que vieram aí nos Ball Open foram boas aí. Agregaram bem ao time, apesar de não vir... Só ter vindo o Mascherano de bola preta, mas... Com bola de ouro já dá pra fazer um estraguinho, né? Muito bom, ele recuperou a bola com categoria. Oscar, vai, Oscar, faz o seu, Oscar. Faz o seu, Oscar. Ah, Oscar! Quero fazer um com o Oscar, mano. O Oscar tá jogando muito. Vamos,
Gabigol. Ei, Gabigol. Não entrega a bola pro cara assim não, Gabigol. Mascherano. Oscar. Meu Deus, ninguém tira a bola dele. Fez o passe por entre os zagueiros. Esse passe do Oscar pro Ronaldo, mano. Que isso, cara. Acho que é o melhor que o jogador que eu contratei no time é o Oscar, mano. O cara passa, dribla, chuta. Vai tentar levar o time pro ataque, hein? Opa. É onde, amigo? Bonaventura. Bonaventura. Bola na Ronaldo! Rabiot. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Boa, Vardy. Bateu pra frente. Um passe rasteirinho. Gabriel. Chegou direito nessa bola. Vai, Bonaventura. Bonaventura cruza. Cruzou. Júlio César. Ronaldo. É lateral. Galera, o jogo é nosso. Ele não deu um chute ao gol até agora. Ronaldo. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Ronaldo. Foi dali mesmo, lá pra dentro da área perigosa. Sálvio. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Boa, Mascherano. Tem que deixar o cara perdido, galera. Ah, tocou errado. Balotelli. Golaça! Gostei, gostei desse passe. Tira. Olha que chance pra chutar. Ah, aí o cara deu um chute pro gol. Essa no puro reflexo. É preciso fazer algo pra diminuir a desvantagem. De repente arriscar de longa distância. Por que não? Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Que categoria no passe. Vem, Ronaldo. Agora é com o Ronaldo. Tem que abrir a jogada na esquerda. Lá vai ela pela lateral. Ronaldo mandou ali pela boa esquerda. Cruzada. Lá vem a bola pra área. Cruzamento! Eita, nós não conseguimos fazer gol mais, moço. Pro jogo, pra vida, né? Rabiot. Tem que abrir a jogada na esquerda. Ninguém passa, mano. Isso, passa o Oscar. Oscar. O passe por entre os zagueiros. Yangamibiwa meteu o bico nela lá pra frente. Belíssima bola pelo alto. Vamos. Subiu alto demais. Olha, rapaz, quase que o rapaz fez um gol, hein? No meio da área. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Vamos, time. Fazer mais um. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Oscar. Tem que mandar a bola lá na frente, aí não. Difícil é um gol com o Oscar, viu? Rasteirinho, beleza. É agora, grande chance pra ele. Sério, Beleto, isso. Lá vai ela pela lateral. Ei, meu Deus. Finalmente aí conseguimos entender como funciona o MyClub, hein? Não que estejamos ainda, nossa, 100%, mas... Opa, mais um chutão, mas saiu um lançamento. Mascherano. Oscar. Gostei, gostei dessa bola. Os passes desse Oscar, véi. Olha aí, uma grande chance agora. Ronaldo! Caixa. Caixa. Espetacular, Ronaldo.
Ganha metida de bola do Oscar, mano. Muito monstro, velho. Que é isso? Que é isso? 4-0, galera. Fim de partida aí. Jogamos muito bem. O time tá jogando o fino da bola aí. Pegamos um adversário aí do nosso nível. E conseguimos a vitória aí. Vamos ver na hora que pegar aí um time aí mais forte, né? Porque até agora a gente tá pegando um time do mesmo nível, né? Na hora que pegar um mais forte aí, a gente tem que ver como é que vai se comportar. Olha esse passe do Ronaldo, mano. Coisa mais linda, velho. Nossa, fiquei feliz demais com o Oscar no time, mano. O cara joga demais. Galera, então é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Infelizmente a Legend não veio. Provavelmente não virá aí até a atualização aí, que é na quinta-feira, né? Infelizmente. Mas vamos ver aí qual será o empresário especial que virá quinta-feira, se virá empresário especial, né? Beleza, galera? Então, esse é o vídeo aí. Espero que tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar aquele like maroto aí pra ajudar o canal. Se inscrever se ainda não é inscrito. E é isso aí, galera. Tamo junto. Um abraço. Valeu. Falou.